O avanço da tecnologia tem a cada dia mais proporcionado muitas vantagens à sociedade. Hoje você criar um site ou falar com pessoas que estão do outro lado do mundo já deixou de ser algo quase impossível, coisa que alguns anos atrás parecia muito distante. Só que em contrapartida, essa facilidade em conseguir criar qualquer coisa também tem o seu lado ruim. E um desses problemas tem preocupado a população sul-coreana e sido foco de muitas discussões por lá, principalmente porque tem atacado diretamente muitos idols de K-pop, que é o tal do conteúdo deepfake. Você já se deparou com esse nome pela internet? Você sabe por que isso tem sido um problema dentro do K-pop? Não? Então fica nesse vídeo que você vai entender tudinho. Mas antes, deixa o seu joinha se você curte o meu trabalho aqui. De verdade, o seu joinha, o seu apoio é fundamental para mim. Já pensou se todo mundo que tá assistindo esse vídeo deixasse o joinha? Cara, eu ia ficar muito feliz. Mas então, para explicar o que é o deepfake, eu quero apresentar uma analogia para vocês. Imagine que você pesquise por Twice no Google. Vai ver se aqui é algumas fotos das meninas para salvar no seu celular, ou para colocar como wallpaper mesmo. E aí você tá ali rolando as diversas fotos que aparecem por lá, quando uma imagem chama a sua atenção. Ela parece ser do Twice, ela tem o corpo de algumas membros do Twice, mas os rostos estão diferentes, parecem o rosto de um outro grupo de K-pop. É basicamente isso a deepfake. É um tipo de inteligência artificial que permite que uma pessoa seja substituída pela imagem de uma outra pessoa, seja uma imagem ou um vídeo existente. É claro que essa tecnologia também é muito utilizada para fazer memes. Você já viu aqueles memes de pessoas famosas sendo substituídas por outros famosos? Tipo Nicolas Cage no corpo de uma mulher, ou colocar ele no X-Men em vários filmes que ele nunca fez. Você já deve ter se deparado por esse tipo de memes pela internet afora. Mas nos últimos anos, ela vem enganando muita gente, promovendo várias fake news, principalmente vídeos políticos, tá? Que inclusive muitos desses políticos estariam utilizando dessa tecnologia ao seu favor. Sabe aquelas expressões que indicam que uma pessoa tá mentindo? Ou que ela mesma não acredita no que ela tá dizendo? Então, esses políticos estariam usando isso para mascarar essas expressões, ou seja, para deixar aquele político com aquele tom totalmente neutro, sem fazer qualquer tipo de expressão. Para vocês terem noção do poder que essa tecnologia tem, ela é capaz de criar falas reais, passando pronunciamentos falsos de tal pessoa. Existem ainda a capacidade de recriar expressões de uma pessoa no rosto de uma outra pessoa. Essa tecnologia é até mesmo utilizada em filmes para corrigir uma expressão ou outra. Ou seja, essa tecnologia em si não é nova, mas ela começou a ganhar muita fama em dezembro de 2017, quando um usuário no fórum Reddit, com esse mesmo nome, começou a postar vários vídeos pornográficos falsos com pessoas famosas. Ele primeiro colocava os rostos que queria em vídeos já existentes e fazia tudo acontecer. Os casos que ficaram assim mais populares foram das atrizes Gal Gadot, a Mulher Maravilha, e da Emma Watson, a Hermione. E assim, parecia assustadoramente real. E eu acho que eu nem preciso explicar o porquê dos internautas sul-coreanos estarem com tanto medo dessas deepfakes, não é? Bom, ultimamente tem acontecido vários problemas onde esse tipo de conteúdo é criado para apresentar idols de K-pop em conteúdo pornográfico. Um internauta recentemente mostrou como uma deepfake pode ser assustadora se usada de forma maldosa. Ele postou algumas capturas de um vídeo, que foi justamente aquele que eu expliquei, que eu exemplifiquei no início desse vídeo, onde os rostos das membros do Twice foram substituídos por rostos do Blackpink. A Nayeon foi substituída pela Jennie, a Jungkook pela Jisoo, a Momo pela Lisa e a Sana pela Rosé. Tivemos ainda a Mina pela Seulgi do Red Velvet e a Tzuyi pela Joy. O internauta que criou a postagem disse o seguinte na comunidade online: "Estas são apenas fotos de capturas de um vídeo, mas parecem reais. Isso seria um grande problema se até mesmo pessoas comuns pudessem criar conteúdo deepfake e usá-los de uma forma mal intencionada. Seria um problema maior ainda se os indivíduos que usassem deepfakes
não fossem punidos adequadamente pela lei. Mais cedo ou mais tarde, as pessoas poderão cometer crimes usando rostos de outras pessoas. E é aí que tá. Isso já vem acontecendo há um tempo. E muitos internautas disseram a mesma coisa que eu tô pensando. Eu vi em um site pornográfico um vídeo de um vídeo deepfake de um membro de um grupo feminino muito popular. Claro, eu não assisti, mas a foto em miniatura parecia tão real que eu fiquei chocado. Essas fotos parecem tão real, é tão assustador. Ouvi dizer que 98% desse conteúdo deepfake são usados de maneiras maliciosas. Além disso, 25% desses vídeos pornográficos deepfake usam membros de idols coreanos. Isso é tão ruim, as pessoas que criam esse conteúdo precisam ser punidas. E guys, isso é mais real do que vocês imaginam. Tá tendo muitos desses vídeos ultimamente com idols de K-pop. Eu não vou falar aqui qual é o grupo de K-pop porque, porra, seria inconveniente da minha parte. Mas existem, galera. Isso é algo que precisa ser discutido, porque imagina uma pessoa que tá ali trabalhando, entrar na internet e ficar sabendo que estão usando o rosto dela pra colocar em um vídeo pornográfico. Porra, é meio assustador isso, não é? Ainda mais porque fica muito real, muito bem feito. Ninguém ia gostar disso, cara. E o pior é que isso não tem acontecido só no K-pop, não, mas no mundo inteiro. Eu acho que se precisa discutir mais sobre isso, é um ponto interessante. Porque, realmente, se não falarem sobre isso, se não discutirem sobre isso, vai acontecer como esse cara falou aí. A coisa pode piorar muito se cair nas mãos de pessoas maliciosas. O lado bom é que a deepfake tá sendo desenvolvida abertamente, né? Não tem um mistério por trás disso. O que significa que, em teoria, é muito mais fácil da lei descobrir quem criou tal coisa. Mas isso significa também que é mais fácil pra uma pessoa aprender. Então fica nesse dilema aí. Mas e você? O que você acha das deepfakes? Você acha que deve haver algum tipo de punição contra as deepfakes maliciosas? Ou você acha que tá tranquilo, que é tudo de boa, que estão exagerando demais? Comenta aí, porque eu quero realmente saber o que você pensa. Ah, e não se esquece de deixar o seu joinha, porque ajuda muito na divulgação. Compartilha ele nas redes sociais, no WhatsApp, nos grupos do Face. Cara, ajuda muito, vocês não fazem ideia disso. E eu agradeço, tá? E se você quer um canal que fala de K-pop toda semana, que te coloca dentro da cultura sul-coreana, do mundo K-pop, se inscreve aqui, ativa o sininho, porque é só assim que o YouTube vai te entregar sempre que vídeos novos saírem por aqui. Você não vai se arrepender. Então até a próxima. Fui! Por favor, se inscreva no canal e deixa o like no vídeo pra ajudar e a divulgar.